Olá, gente linda! Começando um vídeo novo aqui no canal. Estou no volante dirigindo a caminho de mais duas lojas para a gente escolher os revestimentos da casa, gente. Sim, estou vivendo essa fase que eu digo que é um sonho, sabe? É um momento mesmo assim onde eu estou me sentindo realizada. Eu acredito que agora, na segunda semana de janeiro, que é onde a gente tem como data para começar a fase de acabamento, onde começam a chegar as bancadas que eu encomendei. Deixa eu só ajeitar aqui para ficar melhor para vocês, que eu acho que vocês ficaram um pouquinho tortos. Então, começam a chegar as bancadas, começa a chegar a equipe também, gente, de acabamento, porque a gente vai ter uma equipe específica, né, para colocar o revestimento, para fazer os acabamentos, para fazer o forro de gesso, né, de drywall. Na verdade, eu falei gesso para vocês o tempo inteiro, mas a gente optou por um forro de drywall, gente. E a gente vai botar tabica também na maioria dos cômodos para dar um detalhe, né, nesse forro, nesse rebaixamento, e vai ficar muito lindo. Eu escolhi tabica na sala de estar, que é pé direito duplo, meu quarto, os corredores, porque os corredores, especialmente lá de cima, eles são extensos, né, o lá de cima que é extenso, de baixo acabou não tendo corredor porque eu tirei a porta. Então, a gente vai botar a tabica na cozinha, na gourmet também, e vai ficar muito bonito, vai dar uma elegância assim na casa. E o que que eu tô com dificuldade, gente? Eu tô ali atrás com a minha pasta, né, do descritivo. Eu estou com dificuldade de encontrar o vinílico. Sim, a minha maior dificuldade nesse momento é fechar o vinílico que eu gosto. Na verdade, eu não encontrei ainda nenhum que, sabe, me agradasse ali 100%. O que mais chegou ao tom, quando eu mostrei para minha arquiteta, ela falou que estava com fundo vermelho. E quando ela me mostrou isso, eu só consegui enxergar o vermelho nele agora. E não é isso que eu quero. Eu quero aquele fundo mais madeira, sabe? Mais americanizado. Vocês já viram as casas lá de fora? Que tem um vinil maravilhoso. Então, é um vinílico, eu sempre confundo. É aquilo ali que eu preciso. Então, me indicaram ir na Porto Belo Shop, na Leroy e também na Chatuba. Parece que na Chatuba tem uma variedade grande de vinílico. Eu tô indo agora na Porto Belo Shop, porque a Porto Belo Shop, além do vinílico, eu fecho outros revestimentos. Como, por exemplo, eu fecho a piscina, o deck, que é outra coisa que tá me dando dificuldade, assim, né? Eu tô encontrando dificuldade para fechar. Por quê? O deck da piscina, a gente tá usando um porcelanato amadeirado, que saiu de linha. A gente não encontra. Então, assim, gente, além do vinílico, que com o vinílico a gente vai revestir todo o andar de cima, exceto os banheiros, porque nos banheiros a gente precisa colocar revestimentos. Então, o vinílico é algo muito importante, é um andar inteiro, praticamente todo de vinílico. Se eu não encontrar, eu posso mudar para o porcelanato, para um revestimento? Posso, gente. Só que não é exatamente o que eu gostaria. Eu gostaria de ter o conforto térmico do vinílico, sabe? Nos quartos. Então, eu tô insistindo. Tô indo lá para ver se eu encontro na Porto Belo Shop e na Leroy hoje. E se eu não encontrar, eu ainda vou tentar achar a tuba antes de desistir, sabe, gente? Vamos lá, outra coisa que eu ia falar com vocês sobre o deck da piscina. Eu já tinha definido o revestimento interno da piscina, mas com a dificuldade de encontrar o revestimento indicado pro deck, eu tô deixando de stand-by para decidir o revestimento, até porque a arquiteta falou que é muito importante eu colocar um do lado do outro, porque às vezes um tem um fundo muito
preto, outro tem um fundo esverdeado, e aí pode brigar. Isso em várias questões, como por exemplo, o revestimento Loft White, que foi indicado para a parede da lavanderia, uma parede da cozinha especialmente, e também o Antártica, que é o revestimento interno do banheiro social. Esses dois estão fora de linha. Então, eu preciso substituir. Mas ela também falou para eu ficar despreocupada, que eu posso encontrar um mais ok, assim, porque não precisa ser exatamente aquele, porque ficam, a maioria desses revestimentos ficam atrás de armários. Então, assim, aparece pouco lá na lavanderia, na cozinha, só mais o banheiro social mesmo que aparece mais. Mas tô indo lá, gente. É complicado essa parte de sair de linha, sabe? A gente fica até com receio também. Tem que sempre comprar uma quantidade a mais. Pelo menos ali ter 3, 4 peças. Porque se você precisa fazer uma manutenção, especialmente nos banheiros, é importante, né? Você ter. E é isso. Então, chegando lá, eu mostro pra vocês o que eu fui lembrando aqui, eu comentando também. Porque eu tô no trânsito e tô meio que sem conseguir raciocinar direito. Então vamos com a gente para mais esse dia. Chegamos aqui na Porto Belo Shopping. Gente, já gostei bastante desse modelo aqui, que é o Barcelona Cristal. Olha que lindo esse revestimento. A luz está refletindo logo em cima, mas aqui a gente consegue ver, ó, de forma bem sutil, gente. Os veios, e ele tem esse acabamento que parece um cimento queimado, né? Uma pedra natural, na verdade, né? Uma pedra natural. Esse aqui, gente, é o polido, e aqui embaixo tem o natural, esse, o natural, esse mesmo, ó. O mesmo veiozinho aqui. Que lindo tá esse aqui. Esse aqui não pode ser usado na área da piscina? Tem aí pra área da piscina, é a versão antiderrapante. Ele precisa ter essa textura para segurança, para não escorregar. Esse parece um pouco com o posto 10 ou é diferente? Pode mostrar o posto 10. É porque eu vim atrás do posto 10. Eu bati ontem no olho. Ah, tá. Ele parece mais uma pedra mesmo. Uma pedra. Olha a sensação dele, né? Que lindo. Só que isso aqui parece que gruda mais sujeira. Vou te falar. Até que não, é a impressão. Ah, olha o externo dele, só pra você. Esse contar. É interno. É o interno. Esse é Nossa, esse é aquela AC4 que chama? Não. Tem outro nome. É tanta informação, falei pra ela, gente, que eu já tô meio perdida, assim, porque a gente vai vendo tanta informação, ó. Esse é o posto 10. Mas eu gostei mais desse, eu acho. Deixa eu olhar. Abre os dois pra mim, por favor, assim. Eu acho que eu gosto mais desse aqui, ó, comparado com aquele. Nossa, esse tá muito lindo. Esse tá muito lindo. Muito lindo. Gente, olha só, eu acho que eu já encontrei o que eu tava com mais dúvida, ó. O meu banheiro, olha que lindo. Esse aqui é o Onyx branco aqui da Porto Belo. Olha que maravilhoso tá esse revestimento, que já é um banheiro, uma solução completa, ela tá me explicando, porque já vem com todos os acabamentos da Docol, ó. Gostei desse chuveiro também. E aí até a pedra aqui, ó, a bancada é revestida com porcelanato, ó. E aqui vocês conseguem ver a diferença, que ele tem o polido aqui e aqui embaixo natural, ó, que é o acetinado. Gente, ficou muito, muito maravilhoso. Gostei também do tom da madeira. Ó, que casa, que combina. Fica legal. Tem ali uma peça maior desse revestimento exposta ali. Eu vou mostrar pra vocês. Mas aqui a gente já consegue ver o resultado no banheiro, né? Ficou muito perfeito. Aqui tá refletindo numa luz amarela, ó. Aí tá diferente. Ele tá mais amendoado, né? Isso é muito lindo. É o mesmo que eu mostrei pra vocês lá do banheiro. Olha só, gente, que ele imita uma pedra natural, assim, uma pedra cristal, sabe? Vocês já viram aquela pedra cristal que geralmente recebe a iluminação? Então, me lembrou muito essa pedra. Eu tô achando maravilhoso.
Tem tamanhos menores, né? Que é uma placa enorme, mas tem dele 90 por 90. Esse também tá muito bonito. Esse é 1,60 por 1,60, gente. Olha o tamanho desse revestimento. Encontrei mais um revestimento que na busca, olha, gente, eu não estava encontrando porque ele é exclusivo Porto Belo Shopping, ó. Então eu encontrei aqui, que é o Ardésia Zig Zag. Esse é um revestimento que eu falei para vocês pra gente colocar na gourmet. Só que eu não sei agora com a pedra cinza se vai ficar tudo muito cinza, porque a pedra é exatamente esse tom. Então, o que dá pra fazer é fazer tipo tom sobre tom. Botar esse mais escuro. É, mas ou até aquele verdinho ali também tá legal, tá lindo, né? E aí, tô até mostrando esse aqui, gente, pro banheiro da Manu, pro boxe, né? Que ela pediu pra trocar. Tava lançado granulite, ela sabe, confete. Aí ela falou, não, mãe, eu quero algo mais básico. Então, eu gostei desse aqui também. Olha a loja, gente, é linda aqui, ó. Maravilhosa. Olha só, gente, que maravilha aqui. Estamos montando um mood board pra gente misturar as cores e entender mais ou menos o que a gente está buscando para cada ambiente. Aqui misturado, ó, a gente está decidindo banheiro da Manu, suíte do Miguel e principalmente, que é a minha área preferida da casa, que é a área externa, né? Acho que depois da cozinha é a área externa, né? Então, ó, Manuzinha escolheu esse aqui. Que não é um rosa, tá vendo? É um rosa, mas é... Que tom a gente pode chamar esse aqui? A gente chama de blush. Blush. Olha, tá bem bonito aqui, ó. Então parece muito com outro revestimento que eu tava vendo pra lavanderia, só que eu troquei. Vou mostrar pra vocês, olha. Pra lavanderia eu gostei dessa cor aqui, ó. Que tá puxando pra um tom... Esse a gente põe, acho que um rosa chá ou flamingo. Esse a gente põe flamingo. É, um rosa chá. Acho que é bem legal, assim, ó. Então, ó, lavanderia, esse aqui. Fiquei em dúvida sobre esse aqui mais terroso também, ó, gostei. Mas esse aqui acho que tem mais a minha cara, né, gente? É, então, lavanderia vai esse. Banheiro da Manu, né, a suíte, esse aqui. E aí o Miguelzinho chegou aqui pra decidir, um barato, gente. Porque ele que decidiu tudo. Eles estão decidindo tudo, né? Aí a gente deu a opção do cinza. Eu gosto muito do banheiro de menina, assim, ó. Esse cinza tá lindo. Tá lindo, lindo. Eu gosto bastante. Só que ele chegou, bateu o olho no verdinho aqui, ó. E falou, mãe, eu quero este. Aí agora eu só tenho que ver, porque eu mudei, né? A pedra do banheiro dele pro quarto cinza. Senão vai brigar aqui com o verde, ó. Eu vou mandar pra Monique pra ela analisar. Mas se fosse esse aqui, ó, ia fazer um tom sobre tom. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Que aqui... Tem essa peça mais clara que parece muito com a pedra, ó. Olha o tom sobre tom, que lindo. A pia assim e esse revestimento lá no boxe. Vai ficar muito bonito. Mas aí ele escolheu o verdinho. Aí eu vou mandar pra Monique pra ela ver se vai ficar realmente bom, né? Porque a gente vai escolhendo, mas é a arquiteta que bate lá, que decide. E eu estou apaixonada, gente. Eu acho que eu já escolhi o revestimento aqui, ó, da minha gourmet. Junto, vou até tirar aqui pra mostrar pra vocês agora a área externa, né? A definição da área externa. Olha lá. Nossa gourmet. Seguindo aqui o deck da piscina e acompanhando aqui a piscina. Que realmente, no vídeo, a gente vê um tom muito parecido, muito similar. Mas esse aqui é mais esverdeado e aquele ali, ó, é mais azulado. Acho que assim vocês vão conseguir ver melhor. Ó, eu gosto muito da piscina esverdeada. Eu prefiro esse aqui, realmente. E é isso. Então, tô apaixonada. Não sei agora se eu mudo, gente. Internamente, se eu coloco esse mesmo aqui, que é o Miss Barcelona, se eu coloco ele na versão polida. Olha que lindo! E olha só, gente, reparem. Ele tem os veios, mas é um veio muito sutil. Eu posso botar esse aqui no meu banheiro social, na parede. Acho que fica bonito, hein? Ele tem um decorado desse. Tem? O mix cristal. Uhum. Ai, que perfeito. Lembra que eu tava achando aquele meio apagadinho pro banheiro? Nossa, então acho que vai ficar... Gente, eu cheguei aqui e falei... Esse aqui é qual? Tá lindo. Aí ela, é o que você escolheu. Olha só, eu tô muito apaixonada nesse aqui. Aqui eu não vejo aquele veio... Ah, ele aqui, ó, o veiozinho.
Tá vendo? Ele dá sequência certinho, ele casa. Então, por ele ter essa nuance, ele não precisa. Ah, mas tá. O pedreiro, ele vai seguir, faz certo. Ah, tá. Tá vendo, ó? Mas é bem sutil, gente, assim. Muito bonito esse aqui. Muito bonito mesmo. Ó, que lindo. Eu já vou pegando aqui referência, ó, do tom da madeira, da decoração. Olha lá. Aqui fica legal o terroso também, né? Encaixa bem. É uma linha que, assim, você pode usar cor. Isso não. A ideia de um revestimento neutro, que quando você for botar uma decoração, um quadro, um tapete, uma almofada, tudo se encaixa. Fica temporal. Você uhum. pode, você troca um quadro, troca o sofá, mas não troca o revestimento. Maravilhoso. Olha. Ó, pode vir. Inclusive, você pode conseguir. Comparar, exatamente. Olha lá, gente, a gente tá fazendo uma comparação agora do deck. Eu tenho a opção desse aqui, que é aquele que a gente colocou lá. Tá vendo? Ele tem uma variação de tom, dependendo da peça. Eu acho que pode vir até 16 variações, é isso mesmo? É, são faces que falam. Aham, faces, então né? São... De desenho diferente. Então tem um pouquinho ali, ó, do fundo preto. Que nesse aqui tá bonito, mas nesse aqui eu já não gosto tanto, ó, tá vendo? Esse aqui tá bem bonito, tá claro, mesmo assim. Agora eu tenho esse aqui que não tem quase nada de preto. E tá lindo também. Esse é o Avantgarde, ó. Esse aqui é uma peça maior, que eu também gostei bastante. Tô em dúvida, gente. Aqui eu tô em dúvida entre esse e esse aqui pro deck da piscina. Eu acho que os dois aí casam super bem, não casam? Sim. A madeira, ela tem uma variação entre V2 e V3. V1 é quando não tem zero variação. Por exemplo, você tinha vião. Ele é aquele branco liso, não vai ter tom sobre tom. Não vai ter faces diferentes. Isso aqui você vai ter uma variação ainda, porque é madeira. E madeira, a mesma coisa que você compra natural, você vai ver. Deixa eu ver a textura. Isso aqui é antiderrapante para piscina? Esse não. Esse tem antiderrapante, mas esse é a textura natural. Pode usar esse aqui para deck de piscina? Isso, a textura antiderrapante. Ah, tá. Então não vai ser essa textura? Não, vai ser aquela textura... A espera nem é essa. Nem essa. Eu vou lá olhar a textura. E me fala uma outra coisa também que eu esqueci, peraí. Lembrei, gente. É mancha com cloro de piscina? Porque muita gente falou, toma cuidado. Não. Não, então não mancha com cloro de piscina. Vou lá olhar a textura só pra ter certeza se é isso mesmo que eu quero, sabe? Mudanças de planos. Olha só, gente. Esse revestimento aqui é o revestimento básico pra usar. Tô substituindo um que tava fora de linha, mas aí eu tô escolhendo ele pra gente usar atrás de armários, na lavanderia. E olha só a minha lavanderia. Vai ser esse tom aqui, ó. Eu tinha inicialmente escolhido esse, só que aí eu bati o olho nesse. Olha só, gente. Fica muito mais charmosa, muito mais mimosa e clean também, discreta. Vai ter rosa lá em casa, sim. Quem disse que não? Gente, isso aqui é muito maravilhoso, ó. Encontrei aqui também, gente, esse revestimento cimentício, ó. Pra gente colocar naquela parede que sobe a escada. Gostei tanto desse formato, que aí dá esse efeito aqui, quanto esse aqui, ó, que dá esse efeito. Aí tem esse tom aqui, ó, mais acinzentado, e esse aqui mais natural também, ó. Aí faz assim, gente, um efeito bem bonito. Subindo a escada ali naquela parede, deve ficar diferente. Eu gostei dessa opção aqui também, ó. Seria esse, mas esse tá saindo de linha. Aí tem a opção desse aqui, ó, que é o Gávea, Asa Delta ou o São Conrado Off-White. Bem bonitão, ó.